Olá, tia Bel na área. Vamos responder às atividades. Questão de número 3. Na cidade de Canela, no Rio Grande do Sul, um termômetro estava marcando menos 2 graus Celsius. No final da tarde, a temperatura subiu 8 graus Celsius. Quantos graus passou a marcar o termômetro? Pessoal, aqui nós também iremos resolver duas variações de temperatura. Primeiro que a temperatura estava menos 2, depois ela subiu para isso aqui, ó. Então, vai ficar assim, ó, menos 2 mais 8. Ou só menos 2 mais 8, tá? Aí fica assim, ó, menos 2 mais vezes mais dá mais, a gente coloca 8. Menos 2 mais 8, gente, ó, pensa aqui, ó, aqui é negativo, aqui é positivo. Então, sinal é diferente, um é menos, outro é mais, subtrai, fica 8 menos 2 que fica 6 e conserva o sinal do maior. Como o valor absoluto, 8 é maior, não é? Então, fica positiva a resposta, a gente coloca mais 6 graus Celsius. Então, quantos graus passou a marcar o termômetro? Você coloca, passou a marcar 6 graus Celsius, tá ok? É isso aí, pessoal. Só falta você dar um curtir no meu vídeo, tá? Não sai daqui sem dar uma curtida no meu vídeo. E a tia Bel sempre está aqui ajudando vocês.